She a liar now. Pretty fucking bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. So lately, don't waste my time now. Ooh, she a fucking liar now. Pretty fake bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. Lately, you waste my time now. Ooh, yeah, yeah. I don't got no time to waste no time, no. You want me forever, wait in line, wait in line. No, you cannot come wherever I go. Where should I go? Where should I go? I need a reminder. Where should I go? Cause I need a finder. She a liar now. Pretty fucking bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. So lately, don't waste my time now. Ooh, she a fucking liar now. Pretty fake bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. Caraca, velho, não tem nem água aqui, mano. Que lugar é esse, dude? Já tô... Não, tinha. Quem foi, dude? Depois eu me dou se quiser. A gente vai te contar tudo depois que era um... Cadê o carro? Vai caçar, tem ele pra aqui. Tá tudo ignorante. Você também é bem esperto, né? Tá bom, cara. Que chiado é esse, dude? Tá trabalhando ali, mano? Ah, o carro tá aqui. Tá, velho, esse carro aqui é muito lindo, mano. Olha. Todo ralado, mano. Cara, na moral, mano. Cidade do meu avô. Deixa eu ver se meu avô tá em casa, rapidão. Não vai tá, não, mano. Fica por aqui a casa dele, hein? Aqui, ó. Tá aceso, mas eu não vou nem aparecer, não, mano. Não aparecer aí, não, senão ele vai só. Vai falar pra eu ficar aí e tal, vou ficar uns meses aí, eu não vou me curtir na cabeça. Então eu nem vou. Caraca, isso é um. Tu, onde essa cidade? Ô, oh, cara, calma aí, parou, tá aqui. Vou colocar no modo esportivo aqui, aí, pronto. No modo esportivo? Aí eu já vou mais rápido pra casa, mano. Rapaz, vambora. Rapaz, aqui já, mano. Eu vou deixar. Deixei já o carro lá na. Onde é o. Onde é dele, né, mano? Acho que meu irmão. Rapaz, não acredito que nada aconteceu. Nossa, tem um cara andando com o carro todo adesivado, velho. Todo extra. Oh. Aqui, ó. Nossa, já é. Hora da saída, mano. É igual seu. Mas em motinha, você é forte, mas nem tanto, né? Vou colocar assim. Motinha tá top. E aí, Dudu? Que carro lindo. Na moral, carro lindo. Carro feio, mano. O carro chegou. Eu não tô falando dele, tá? Calma. Se eu te mostrar como ele vai ficar, ó. Você já tem a foto já? Já tem a foto dele? Tem, mas eu não vou mostrar, não. Mas... Deixa só quando vocês verem na. É, não é melhor. Vai dar spoiler, olho. Né? Vai dar spoiler, não é bom, não. Vai spoiler, não. É, não vou dar spoiler. Dá spoiler e vai estragar com a. Vai. Massa aí, foi? Oi? Ô, é. Fala pra tu. É, oi? Esse carro aqui. Fala no meu Skyline, já tá pronto? Deixa eu entrar aqui. O seu? Não, não. É. Meu. É, o seu, tá? Pai. Ô, oh, esse volante aqui, mandando. Só vai ficar esse volante? Vai ficar o mesmo? Esse volante aqui mesmo? Não. Ou vai também mudar? Vai trocar. Caraca, já colocou já até esse o. Esse é o volante original, só. Entendi, tô ligado. Já troquei de roda hoje. Acho que até eu vou comprar peça pra ele. Ô, oh, coloca uma roda clonada nele, mano. Eu acho que fica mais top, tá ligado? Não, eu vou mudar tudo. Eu fiquei a roda só pra não ficar com a roda feia. Tô ligado, mas...
Eu vou ver se eu vou achar alguma oficina pra me comprar pra ser minha. Pode crer. Ou eu vou comprar peça pra deixar pro povo montar. Só que eu não vou deixar pro pessoal montar. Pode escrever. Porque eu não gosto. Depois eu vou lá buscar o meu Skyline, então. Já que tá guardado. Eu não vou usar ele agora. Isso. A Luana lá pegou o meu carro, né? De volta, né? E... A Luana pegou. Meu Deus, ela vai perder. Saiu... Ela vai perder meu carro de novo, mano. Na moral. Por isso que eu nem presto nada pra ela. Eu vou entrar aqui, demorou? Demorou. Rapaz, ainda bem que o Jeff não sabe de nada, mano. Vou entrar aqui. Caraca, doido, esse carro ficou top, hein, mano. Ainda que o Jeff já trouxe, velho. Ó, ele mudou o volante, mano. Por dentro tá a mesma coisa, mano. Você mudou o volante só. Eu pedi pra ele mudar o volante. Ficou o volante torto. Então, tá top, bicho. Embora de polícia, mano. Tá top, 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 ó. O galão de turbo aqui, ó. De nitro ali, ali. Tem aqui também no... Aqui no... Coisa tá de boa. Ai, velho. Agora só não sei quando eu vou, mano. Escola acabou. Agora é faculdade. Próximo ano é faculdade agora, em geral. Top. Ó, a escola tá braba. GT. Depois eu acho que eu vou tirar essas faixas, mano, mais pra frente. Vou tirar essas faixas azul aqui dela, aqui, ó. Dele. Tirar essas faixas azul. Tá top demais, rapaz. Vou dar uma volta pra ele aí, mano. Acho que eu vou lá na... Não, pra praia eu não vou não. Eu vou dar uma volta, mano. Voltinha com ele aqui, rapaz. Filhinho. Na verdade, já sei. Deixa eu ligar aqui pro Jeff. Ô, Jeff! Aí, pronto. Vai aqui pro Bruno. Ô! Fala. Ô, fala pra tu me encontrar lá no porto. É, vai com carro de corrida. Lá no Porto. Não no aeroporto. Ah, porto. Qual porto? Tem como da. Eu falei. Los Santos. Não, é o daqui de Los Santos. Daqui Los Santos, doido. Que Los Santos? Não é Los Angeles, não? Tá jogando. Não, tô vendo. Tá jogando muito GTA, hein, mano. Fala pra tu. Vai lá, eu vou testar o Skyline. Você falou que ele tá mais rápido que antes, não tá? Tá. Ah. Calma aí, mano. Não entendi, beleza. Então vai lá então, beleza? Vou desligar aqui. Vou desligar aqui. Não, Zé, eu vou postar carro, eu vou postar corrida. É corrida que não vai postar ali na zoa só, na zoeira. Não vai postar uma corrida na zoeira, mas uma corrida só na zoeira, só pra testar ele, entendeu? Não, mas eu tenho uma moto, porque meu carro tá guardado. Vai postar. Pega um carro. Mano, meu Deus, Jeff, pega o carro logo, eu vou postar corrida com moto, mano. Quer saber? Eu vou pegar o carro de amigo meu aqui, falando. Beleza. Tá bom, falou. Tá. Falou. Aí, pronto, desliga aqui o Bluetooth. Ó, o cara quer correr com moto, velho. Ah, os trouxão aí, a casa deles aí. Tá de botar fone. Casa trouxão não, né, mano? Eles já foram embora. Graças a Deus. Menos um pra perturbar a nossa vida. Mano, nem se apertou assim. Cadê o DG, mano? DG só fica na casa daquela tal de Beatriz. Beatriz, Bianca, não sei o que tá o nome. Acho que é Beatriz. Acho que é Beatriz, velho. Fica lá, velho. Só fica comendo xereca. Vambora, mano. Antes que eu falo mais uma bosta. Rapaz, cheguei. Olha os bicos olhando. Parei. Olha o caminhão chegando. Oba, filho de corno manso, velho. Sai daí, olha o caminhão. Olha o caminhão. Olha o caminhão, Jefferson. Mano. Ai, cara. Negócio! Eu ia colocar um motor porque ele me exportar, velho. Entendi. Ô, vamos aí. Uma voltinha, beleza? Uma voltinha em círculo, beleza? Ah, você já sabe, né? Uma voltinha em círculo, beleza? Só pra testar o carro, beleza? Beleza? Beleza, né? Vambora. Partiu, Jeffrey! Baby mama, fuckin', I'm so quick to hit ignore. Boo-boo bitches in my...
Caraca, e aí, não, esse carro tá correndo muito. Não, tá correndo nada, eu tinha que tirar, não, mano. Só pra testar a sombra. Ô, fala pra tu, pode, valeu aí, mano. Eu vou só abrir um bagulho do motor dele, mano. Pera aí, rapidão. Ai, tchau. Falou, Curto. Ah, cadê? Rapaz, olha os becos, olha. Rapaz, mano, esse carro aqui eu só não acelerei. Sei lá, mano. Tô gostando dele. Sei lá, velho. Esse Skyline tá bruto demais. Abre as portinhas dele aqui, ó. Aqui, ó. Boa, vai. Bate as asas e voa, vai. Voa aí. Voa. Voa. Voa pra nós, por favor. Ah, cadê? Tá top. Já aqui, mano. Acho que eu já vou, né, velho? Vambora aí. Rapaz, eu acho que eu vou embora agora, mano. Eita! Ô! Oh! E aí, doido? Quase bateu no meu carro aí, doidão! Meu Deus, é o quê?